estas crianças para o batismo, segundo a tradição joanina, e para expressar que não é o batismo oficial da igreja, mas da tradição da igreja, eu vou fazer agora, na fronte de cada criança, o sinal da cruz. Madrinha passa. Madrinha o padre. Os pais quiserem fazer também é bonito. Ai, que bonito! Duas crianças neste instante. As duas aqui, ó. Tem que passar para frente. Atrás. Agora os pais na frente das crianças. Pé no tistão. Tá bacana, né? Se tiver algum acerto, nós vamos pôr na boca do ar. Vocês entenderam? Sim. Vamos fazer a mesma coisa.